Hello, boys and girls. This is teacher Leo. Guys, students from 8th grade and students from 9th grade, this is a class for you today, okay? We will not be talking about geography today for communicational problems. So I brought some history stuff, okay? And it's something that is really interesting because it relates to American history. We're going to talk today about the American Revolution, okay? So I hope you guys enjoy this class, okay? Boys and girls, aqui é teacher Leo e a gente hoje vai falar um pouquinho de história. A gente vai falar um pouquinho sobre Revolução Americana, como tudo aconteceu, o porquê, tá certo? E as consequências, né? As causas e as consequências desta que é considerada, é chamada de, alguns chamam de Revolutionary War, outros chamam de Revolução, né? Revolução, the American Revolution. Então, vamos lá. The Revolutionary War was an insurrection by American patriots in the 13 colonies to British rule, resulting in American independence. Ok? Então, aqui foi basicamente uma insurreição das 13 colônias. Na época, né, os Estados Unidos têm 50 estados, né? Mas na época existiam 13, né? Na verdade eram 13 colônias, né? E aí elas entram em conflito com o colonizador, que no caso era o Império Britânico, né? Então vamos conhecer um pouquinho sobre essa história. The Revolutionary War, which took place in 1775 to 1783, so 8 years, right? Also known as the American Revolution, arose from growing tensions between residents of Great Britain's 13 American colonies and the colonial government, which represented the British Crown. Okay? Então, de 1775 a 1783, né, como já disse, conhecida como a Revolução Americana, surge exatamente da tensão entre essas 13 colônias americanas e o colonizador, os britânicos. Okay? Skirmishes between British troops and colonial militiamen in Lexington and Concord in April 1775. Né? Existe até uma mitologia, né, em relação a essa questão aí de quem deu o primeiro tiro. Né? Inclusive, eu morava ali, morei no estado de Massachusetts, né? Essas duas cidades aí são no estado de Massachusetts, e aí morava algumas horas ali dessas cidades. E aí dizem que um grupo de militares britânicos foi falar com algum representante lá na casa dele em Lexington. E aí, até hoje não se sabe, né, quem deu o primeiro tiro, né? Se foram eles que deram o primeiro tiro ou se foi o representante lá que deu o tiro. Mas aí isso indica aí o início da Revolução Americana, da guerra, né? Como se fosse assim, a declaração de guerra, né? Então, vamos lá. Kicked off the armed conflict. And by the following summer, the rebels were waging a full-scale war for their independence. Né? A intenção era exatamente a independência. France entered the American Revolution on the side of the colonists in 1778, turning what had essentially been a civil war into an international conflict. Okay? After French assistance helped the Continental Army force the British surrender at Yorktown, Virginia. In 1781, the Americans had effectively won their independence, though fighting would not formally end until 1783. Então, os franceses tiveram aí uma ajuda, né? Um papel crucial na Revolução Americana, né? Os franceses e os ingleses
sempre tiveram uma grande rivalidade um com o outro, sempre se consideraram inimigos ali naquela região. E aí os franceses, vendo a oportunidade de ajudar um inimigo, né? O inimigo do meu inimigo é o meu amigo, aquela velha história. E aí, na intenção, né, de ajudar o inimigo do meu inimigo, né, para enfraquecer o meu inimigo, entram aí para ajudar os americanos. Os americanos aí, inclusive enfrentam, além de enfrentar o exército mais poderoso da época, né, que era o britânico, né, conta aí com o apoio, né, no caso da colônia canadense, né, os canadenses ali, né, na verdade, eram mais britânicos do que canadenses, então operam toda a logística vindo do Canadá. Além disso, você tem alguns estados que não tinham interesse, né, os estados do sul, na verdade, essas 13 colônias, elas são o que são considerados estados do norte hoje em dia. Os do sul não tinham interesse, tá certo? Então, se alinham aos britânicos. E você ainda tem aí alguns escravos que é prometido, os britânicos prometem a independência deles caso eles se alinhem, né? Alguns, se eu não me engano, um terço fica com os americanos, né? Resolve ficar com os americanos e dois terços se aliam ainda aos britânicos. Então, você tem realmente uma força muito maior, né? Realmente foi, por isso que é chamada de Revolução Americana, porque foi realmente um feito espetacular naquela época. É mais ou menos, digamos assim, Brasil e Estados Unidos hoje, né? É como se o Brasil enfrentasse os Estados Unidos de frente, de peito aberto, e ganhasse a guerra, né? E vamos dizer, conseguisse manter o território. Ok? Então, vamos lá. For more causes of the Revolutionary War. For more than a decade before the outbreak of the American Revolution, 1775, tensions had been building between the colonies. Ok? Então, vamos lá. E, na verdade, essa revolução, né, esse acontecimento, tem vários reflexos até no mundo, né? Os franceses, por terem ajudado tantos americanos, eles próprios se enfraquecem, né? A colônia, na verdade, o reino, né? O rei se enfraquece, já, a França já estava aos trancos e barrancos, e aí resolve ajudar os americanos para enfraquecer os britânicos, mas aí começa a exigir mais impostos do povo, e aí depois, mais à frente, acaba acontecendo a Revolução Francesa, né? Então, uma coisa vai levando a outra, mas uma coisa tem link, tem conexão com a outra, mas vamos continuar. The French and Indian War of 7 years, 56 to 63, brought new territories under the crown, but the expensive conflict led to a new and unpopular taxes. Exatamente o que eu estava falando, né? Attempts by the British government to raise revenue by taxing the colonies. Não, aqui é outra coisa já. The Stamp Act and the Townshend Acts and the Tea Act. Matter heated protests among colonists who rescinded lack of representation. Então, uma das razões, né, tem a ver com dinheiro, né? Exatamente por conta da guerra contra os franceses e a guerra indiana, né? Eles aumentam impostos, eles estão precisando de mais dinheiro para recuperar a sua economia e começam a cobrar mais impostos, tá certo? Vamos lá. Colonial resistance led to violence in 1770 when British soldiers opened fire on a mob of colonists, killing 5 men, okay, in what was known as the Boston Massacre. After December 1773, when a band of Bostonians dressed as Mohawk Indians boarded British ships and dumped 342 chests of tea into Boston Harbor during the Boston Tea Party. An outraged parliament passed a series of measures, known as tolerable, a coercive acts designed to reassert imperial authority in Massachusetts. Né? Como eu disse aqui, então, as razões, né? A tensão aumentando, né? Soldados britânicos, né, mataram 5 pessoas, né, que depois foi conhecido como Massacre de Boston, certo? Isso em 1770, e em 1773, tá?
alguns cidadãos de Boston ali, né? Exatamente revoltados com alto imposto, exatamente sobre o chá. Os Estados Unidos era um grande produtor de chá, tá? Né? E esse chá, o Império Britânico determinava o imposto sobre eles. E aí eles pegam e resolvem jogar fora. Eles pegam, abrem lá e jogam no mar. Jó. Né? Que aí fica conhecido, né? Como Boston Tea Party. Né? Então, como se fosse um partido, a criação de um partido ali. Tea Party, que inclusive esse Tea Party ressurge agora. No século XXI, ali no começo dos anos 2000, ressurge esse movimento aí do Tea Party, que é aquela coisa de independência. Na verdade, agora o grande colonizador, o governo. Então, o pessoal quer independência, exatamente esse pessoal mais radical, que na verdade usa isso como uma desculpa, na verdade, para dar sequência aí. A intenção realmente aí é uma agenda que a gente chama agenda conservadora, exatamente esse grupo muito barulhento que é apoiador de Trump, né? Mas não tem relação de uma coisa com a outra. Eles só usam um nome, esse grupo aí, né? Que é um grupo, inclusive, de republicanos. Existem, não sei se vocês sabem, mas existem dois grandes partidos, que são os democratas nos Estados Unidos e os republicanos. Existem outros partidos, mas são bem pequenininhos, praticamente não tem influência nenhuma, tá? E aí eles criam esse nome para determinar essa independência em relação ao governo. Mas depois a gente vê que não é bem assim. Ok? Vamos lá para o Did you know section. Did you know? Now most famous as a traitor to the American cause, General Benedict Arnold began the Revolutionary War as one of its earliest heroes, helping lead rebel forces in the capture of Fort Ticonderoga in May 1775. Aqui é o general Benedict, né, que foi considerado um traidor da causa, foi um dos heróis. Né? Capture of Fort Ticonderoga. Deixa eu botar aqui e ver o que foi esse Fort Ticonderoga. Fort Ticonderoga Battle. In English, no Portuguese. 1775, first American forces, you secured the territory of North Canada, netted the Patriots for Canada, Benetton's plan over a small British garrison. Eu acho que isso daqui, boys and girls, na verdade, era um forte que tinha, que os britânicos, né, na verdade, os britânicos, com o apoio das colônias do sul, uma parte desse exército britânico ia subindo e a outra parte vinha descendo o Canadá. E a intenção deles era se encontrar, ia dominando área até eles se encontrarem. Se eles se encontrarem, eles conseguiam isolar as colônias, né? Então as colônias ficavam mais perto do mar e se encontravam, se não me engano, em Nova York, algum lugar ali em Nova York. E aí eles isolariam os estados que são chamados daquela região chamada de Nova Inglaterra, que fica ali no nordeste dos Estados Unidos, com algumas colônias ficam mais no centro dos Estados Unidos, né? E aí, isolando essa comunicação, ficaria mais fácil conquistar a guerra. Foi uma das batalhas mais importantes, porque se os exércitos eles conseguissem, né, o que vinha descendo do Canadá, o que vinha subindo, eles se encontrassem, eles conseguiriam isolar completamente e acabar com essa logística, né? Porque uns ajudavam os outros em termos de logística. Né? Os do interior produziam mais alimentos e os batalhões da região ali da Nova Inglaterra batalhavam mais, então essa logística seria quebrada, né? Eu acho que tem a ver com isso daqui. Okay? Voltando. In response, a group of colonial delegates, including George Washington of Virginia, né? Samuel Adams of Massachusetts, Patrick Henry of Virginia, and John Jay of New York met in Philadelphia in September 1774 to give voice to their grievances against the British Crown. Então, houve essa reunião para dizer assim que eles não concordavam com isso, tá certo? E que não aceitariam. Então, como se fosse a fundação do Congresso, né? Criou-se um Congresso para
Isso daí. The first, George Washington, que depois se tornou o primeiro presidente, né? Ele era o, como se fosse o governador, né? Era o delegado, chamado Colonial Delegate, era o delegado da colônia. Ele acabou se tornando o primeiro presidente americano e o primeiro comandante em chefe, né? Commander in chief, né? Que o presidente, quando eleito, ele assume os dois cargos, são dois cargos diferentes. Presidente, aquele que gerencia o país, o comandante em chefe é o líder máximo do exército. Né? George Washington, já no primeiro, ele une os dois. Em Filadélfia, eles se encontram lá em Filadélfia, certo? Uma cidade importante, fica no estado da Pensilvânia. The First Continental Congress did not go so far, so demanded independence from Britain. Então, eles exigem, primeiro congresso basicamente exige a independência, but it denounced taxation. Não, nem chegou a exigir isso daí, só reclamou da alta taxação, né? Dos impostos altos. E that's it. It issued a declaration of rights to every citizen, including life, liberty, property, assembly, and trial by jury. E aí fizeram algumas exigências, vou to meet again 1775, to consider further action, but by that time violence had already broken out. Então, como nada foi feito, a violência começou a acontecer, o povo já revoltado, né? Já começou a violência a não aceitar mais certas coisas. Olha aquela história que eu ia contar aqui, ó. Paul Revere foi esse camarada aqui, ó. On the night of April 18, 1775, hundreds of British troops marched from Boston to near Concord. É, eu falei que foi ali, falei que foi a outra cidade, né? Mas na verdade foi em Concord. Concord, Massachusetts, in order to seize an armed cache. Paul Revere and other writers sounded the alarm. Colonial militiamen began mobilized to intercept the redcoats. Era como eles eram chamados, né? Casacos vermelhos. On April 19, local militiamen clashed with British soldiers. Opa. In the battle of Lexington and Concord. Lexington and Concord in Massachusetts, marking the shot heard around the world to signify the start of the Revolutionary War. Então, Paul Revere, aquela história, né? O exército britânico foi aí para ouviu falar que existia uma milícia, né? Milícia hoje tem uma conotação diferente, mas nessa época, militia, uma milícia, como se fosse... Então, na verdade, milícia, na verdade, nada mais, nada menos é do que um exército paralelo, né? Isso aí que é a milícia. Existe a milícia hoje do Rio de Janeiro, né? Que, na verdade, a gente sabe que é uma espécie de exército paralelo, mas, assim, as intenções são as piores possíveis, né? Não vamos entrar nesse mérito aqui, não. Então, sabia-se da existência dessa milícia, eles foram lá para encerrar isso daí, para dizer assim, você acaba, a gente acaba com você. E aí, né, disse que ouviu-se um tiro. Pum. Não, aí é aquela história, né, que eu já tinha visto isso, não se sabe quem deu o primeiro tiro, se foi essa milícia da colônia do estado de Massachusetts ou se foi do exército britânico. Mas diz que foi um tiro que foi ouvido ao redor do mundo, porque esse tiro foi o que deu início à revolução. Né? Ok, declaring independence, não vou mostrar vídeo aqui porque a gente não pode... When the Second Continental Congress convened in Philadelphia, voted to form a Continental Army. E aí, no segundo congresso, eles decidem criar um exército. With Washington as its commander-in-chief, né? Ele passa a ser o comandante-in-chefe. Ele primeiro é o comandante-in-chefe e depois, se eu não me engano, ele se torna presidente e une os dois cargos. On June 17, the Revolution's first major battle, colonial forces inflicted heavy casualties on the British regiment, or General William Howe at Breed's Hill in Boston. The Battle of Bunker Hill and the British victory but lent encouragement to the revolutionary cause. Então, foram lá, guerrearam, os britânicos ganharam, mas não por muito. Então, demonstrou que eles tinham força para batalhar. E aí, e assim foi, né? Tá,
throughout the fall winter, então a guerra foi sucedendo, né, to keep British contained in Boston. I captured artillery capture Fort Ticonderoga, New York, helped shift the balance of the struggle in late winter. The British evacuated the city in March 1776, with Howe and his men retreating to Canada to prepare a major invasion of New York. Então, eles conseguem tomar Nova York, eles fogem, se eu não me engano, eles conseguem, os britânicos conseguem retomar Nova York, mas não por muito tempo. But in June 1776, with the Revolutionary War in full swing, a growing majority of the colonists had come to favor independence from Britain. On July 4th, the Continental Congress voted to adopt a Declaration of Independence. Então, 4 de julho, muitos de vocês já sabem, né? É o dia da independência americana, onde eles declaram a independência. Drafted by a 5-man committee, including Franklin, né? John Adams, but written mainly by Jefferson, que eu acho que é Thomas Jefferson. That same month, determined to crush the rebellion, the British government sent a large fleet, along with more than 34,000 troops, to New York. In August, Howe's redcoats routed the Continental Army on Long Island. Washington was forced to evacuate his troops from New York. Né? E como eu digo, eles retomam, os britânicos retomam Nova York by September. Pushed across the Delaware River, Washington fought back with a surprise attack in Trenton, New Jersey on Christmas night and won another victory at Princeton to revive the rebels' flagging hopes before making winter's quarters at Marysville. Então, eles perdem Nova York, recuam, vão, passam para o outro lado do que é o Rio Delaware, né, que passa ali perto, mas ele hold his ground, né, ele consegue se segurar ali. A Saratoga Revolutionary War Turning Point. Vamos ver sobre essa batalha que foi fundamental, né? The strategy 1777 involved two main prongs of attack aimed to separate New England. E aí, como eu digo, eles queriam separar os estados da Nova Inglaterra com os estados mais ao interior, where the rebellion joined the most popular support, okay, from the other colonies. To that end, General John Burgoyne's army marched south from Canada towards a planned meeting with Howe's force on the Hudson River. Burgoyne's men dealt a devastating loss to the American in July by retaking Fort Ticonderoga. Okay. While Howe decided to move his troops southward from New York to confront Washington armies near the Chesapeake Bay. British defeated the American Brandywine Creek, Pennsylvania, September 11th, entered Philadelphia on September 25th. Washington rebounded to strike Germantown in early October before rejoining to winter quarters near Valley Forge. Então, várias batalhas acontecendo, os britânicos tomavam uma coisa, né? Os americanos seguravam outras e a gente vai chegar agora na Batalha de Saratoga. Battle of Saratoga. Howe's move had left Burgoyne's arms exposed near Saratoga, New York, and the British suffered the consequence of this on September 19, when an American force under General Horatio Gates defeated them at Freeway Farm for first battle of Saratoga. After suffering another defeat October 7 at Bemis Heights, the second battle, Burgoyne surrendered his remaining forces on October 17th. The American victory, Saratoga, would prove to be a turning point of the American Revolution, as it prompted France, which had been secretly aiding the rebels since 1776, to enter the war openly on the American side, though it would not formally declare war on Great Britain until June 1778. The American Revolution, which had begun a civil conflict between Britain and its colonies, had become a world war, né? Então, a estratégia, né, de se encontrarem, na verdade, ele parte de Nova York, né? Nova York, e vem descendo pela Inglaterra, e eles tomam a cidade de Saratoga, que fica ali. Quem olhar no mapa americano vai ver que
o estado de Nova York, ele começa pequenininho nessa Nova York, ele vai se abrindo assim, ele vai até a fronteira com o Canadá. Então a intenção era exatamente essa, dividir, né? E acima de Nova York você tem estados, deixa eu ver aqui, na American USA Map, só para vocês verem aqui, para poder explicar aqui melhor, né? Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui melhor para vocês verem. Vamos ver se fica maior aqui para a gente ver. Será que fica grande? Pronto. Bom, melhor que nada. Então, se vocês verem aqui o estado de Nova York, tá vendo? Como ele é pequenininho aqui, ó. Mas ele pum, vai se abrindo aqui, ó. E ele tem toda essa região aqui, tá certo? Então, eles vinham descendo exatamente para separar esses estados daqui, tá? A intenção era separar esses estados aqui acima de Nova York, né? Você tem aqui Connecticut, Massachusetts, New Hampshire, Vermont e Maine, tá? E você separar aqui, né? Da Pennsylvania, Virginia, Delaware, né? Esses estados aqui, ó, West Virginia, Ohio. Então você tem esses estados, se eu não me engano, aqui você tinha já Tennessee, Kentucky. Você já tinha esses estados aqui, eu acho que Carolina, North Carolina, talvez South Carolina. Eu acho que aqui já eram estados considerados do Sul, que na verdade apoiavam os britânicos. Então a intenção era dividir isso daqui no meio, porque você quebrava essa logística deles, tá? Então, não foi bem sucedido porque esse general que estava em Nova York, ele foi ganancioso. A intenção era essa tropa descendo por aqui se encontrar com essa separada. Mas esse general que estava em Nova York resolveu descer para a Virgínia, aqui na Chesapeake Bay. Chesapeake Bay é esse daqui, né? E confrontar, ele disse, vou eliminar logo. E aí, além de não conseguir se fragilizar, deixou esse grupo aqui exposto, que era um grupo que descia na região mais fria. Então, por esse erro estratégico aí, acabam os britânicos perdendo a guerra, os franceses auxiliando por debaixo dos panos, e depois os franceses assumem aí e resolvem apoiar. Então, se transformou, acabou se transformando, digamos assim, numa guerra mundial, digamos assim, né? Que aí você tem vários poderes atuando ao mesmo tempo, pelo menos poderes da época. Ok, boys and girls. Então, essa é a nossa aula, né? A nossa aula não é de geography, é de history, mas é algo que é interessante. Eu acho história e geografia são duas disciplinas muito interessantes. Ok, and galera aí do oitavo e do nono ano, essa aula é para os dois. E aí, as a homework, tá certo? As a homework. We are going to ask you guys to talk about specifically this battle. Let me just see something right here. Deixa eu só ver aqui. North Battle in the South. Stalemate in North Battle in the South. Deixa eu ver se a gente acha aqui alguma coisa. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. As a homework, vocês vão falar um pouquinho mais sobre o Saratoga Revolutionary War Turning Point. Vocês vão falar mais sobre essa batalha de Saratoga, ok? Vocês vão fazer uma pesquisa aí, quem foram as principais figuras, né, dessa batalha, a importância que teve para a Revolução Americana e alguma curiosidade, ok? Talvez dois parágrafos e postem lá no Class App para a gente dar aquele feedback. Ok, boys and girls. Então, a gente vai ficando por aqui, tá certo? E provavelmente na nossa aula, aí a gente, como é que se diz, né? A gente volta com conteúdo para vocês aí de geography, ok? Então, TGIF, but not yet, ok? Thanks, God. This Friday, but not yet. Então, you do your homework first before you enjoy your weekend. Okay? Você curta aí o seu fim de semana, mas antes de curtir o seu fim de semana, não deixe de fazer o seu homework, que é muito importante, é conhecimento. De qualquer forma, isso daí é conhecimento e é válido para tudo, tá certo? Inclusive, é assunto aí de muitos concursos, tipo Enem, SSA e por aí vai.
All right. See you later, alligators.